Rated E for everyone. Salve sobreviventes, tudo tranquilo? Iago Games mais uma vez na área, novo vídeo no canal. E no vídeo de hoje vamos falar sobre a nova atualização que o Farm Simulator 23 recebeu no último dia 5 de dezembro. Mas antes, se você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreva-se, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. no vídeo novos no canal todos os dias para vocês a partir das 10. E bons sobreviventes, o Farm Simulator 23 atualizou e com ele trouxe novas colheitas, máquinas e muito mais, tá? No último dia 5, o Farm Simulator chegou aí com a atualização, trazendo aí um conteúdo pra lá de top. Trouxeram, além de novas máquinas, trouxeram a plantio de cana. De açúcar, senhoras e senhores, sim, senhoras e senhores, Farm Simulator 23, na sua segunda atualização, já trouxe cana de açúcar para o jogo, galera. Isso é muito top. É uma evolução muito bacana, muito significativa para o avanço de Farm Simulator móvel. Tá, porque no Farm Simulator 22, por exemplo, que é o de PC e outras plataformas, a gente já tinha essa. Uh cultivo. Só que no Farm Simulator Mobile a gente nunca teve cultivo de cana de açúcar, tá? Não sei se Deus do princípio era a intenção lançar em cana de açúcar no Farm Simulator 23, tá? Porque quando lançaram o jogo, lançaram uma série de novos, uh, novas, novos plantios, né? Como uh, uvas, azeitonas, enfim, várias outras e não sei se já pensavam em lançar cana-de-açúcar em futuras atualizações. Fato é que chegou. Então bora lá ver aqui o que o Farm Simulator falou aqui. Há um novo conteúdo disponível para Farm Simulator 23 na Nintendo Switch e dispositivos móveis. Ele contém uma nova colheita e máquinas. Verifique se a atualização em seu dispositivo e baixe o patch para reivindicar as adições. Comece a plantar cana-de-açúcar. Adicionamos cana de açúcar à lista de cultivos no Farm Simulator 23. Claro, você também precisa de equipamentos especi especializado. Encontre a adição da máquina abaixo. A cana-de-açúcar é uma cultiva especial, pois volta a crescer após a colheita. Além disso, não é necessário arar ou cultivar. Novas máquinas disponíveis. Aumentando a lista de veículos existentes, que já é mais de 100 máquinas no Farm Simulator 23, adicionamos mais quatro opções a concessionária. A case, a gestor indrus, que é a plantadora né, de toro a largata e a colheitadeira SWT7 e a Mais Ferguson MF3072, tá? Todas elas são uh, para farm fa são para cana de açúcar, tá, galera? Eu fui ler aqui compra, compra os um aplicativo, enfim. São todas disponíveis para cana de açúcar, tá? Aqui temos o vídeo que tá rolando aí para vocês desse trailer e tudo mais. Aqui tem a hora de começar o trabalho matinal, há um novo Conteúdo, isso aqui foram algumas horas, tá? Isso aqui foi algumas outras coisas que o Farm Simulator postou. Lembrando que esse aqui é o oficial, tá? do farm simulator, tá? Então, bora lá pra gente ver na prática, galera, como é que funciona essas canas de açúcar aqui, nosso novo modelo. Já deu para ver que a gente planta elas como na vida real, a gente não precisa depois que a gente colhe não precisa replantar, que elas nascem sozinhas, tá? Já deu pra gente ficar bem nítido isso aqui. Então, bora lá pra gente ver como é que funciona. Bom, sobreventos, vou estar deixando esse vídeo aqui na descrição, tá? Pra quem quiser tá vendo ele na íntegra. Então, aqui estão algumas das máquinas que foram adicionadas, tá? Da plantio de cana de açúcar, tá? Todas as máquinas que estão aqui são para o cultivo, todas as não. Tá bom, vamos lá por parte então. Já deu para ver que a gente tem duas colheitadeiras de cana de açúcar. Tá que A gente vai engatar no trator e a que a gente não precisa. Que é a case. Tá, temos também a plantadeira de cana de açúcar e temos a carreta de cana de açúcar que é essa pretinha que vocês estão vendo. A vermelha ali do lado, a case, é a que colhe. Tá, inclusive ela, essa da carreta ela dá pra engatar uma na outra, formando bitém, tritrem, enfim. A primeira é a colheita, tá? Essa daqui que ele tá mostrando é para colher a cana de açúcar. Muito realista, muito top mesmo. Farm Simulator é incrível nas suas uh, construções, né, galera? Nos seus gráficos em tudo mais. É Imaginável que um dia a gente teria isso no Farm Simulator 23. O interior aí da máquina para vocês, muito realista, tá adicionado ali, ó, tecnologias de cana-de-açúcar lá na lojinha. E você tem todas elas: plantadeira, colheitadeira e também aqui você carrega aí a MF 3010 3012, que é da Mars Ferguson, onde você consegue é, acabar transportando sua cana-de-açúcar aí para um lado e outro. Bom, galera, aqui temos um pequeno spoiler, tá, ó, da colheita da cana de açúcar, como vocês podem ver que funciona, tá, no tratorzinho, engatado ali já com a carreta, lembrando que tem que ser engatada. E a gente vai fazer, é claro, na nossa série a colhendo e plantando cana de açúcar, tá, galera? A gente vai fazer lá para quem não sabe, a gente tem uma série de Farm Simulator 23 aqui no canal, sai vídeo toda sexta-feira, e aí, é claro, a gente vai fazer lá um plantio aí de cana de açúcar. Pra mostrar pra vocês como que é desde o plantio até na colheita, tá? É muito top mesmo. Tá muito bacana o Farm Simulator, hein, galera? Cada dia que passa os caras estão inovando cada vez mais sobreviventes, certo? Então eu espero que vocês tenham gostado dessa atualização. Já está disponível aí pra quem ainda não atualizou, corre lá e atualiza na íntegra, sem mod, sem nada. Agora é oficial. Cana de açúcar. No Farm Simulator 23. O vídeo de hoje então vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal, se não for inscrito, para não perder nem o vídeo. Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e fui.